Todos os inumanos. Todos desaparecidos. É com isso que o Abu fica preocupado. Deve ter um lugar bom para vigiar a estátua do Cap lá na frente. Quer ajuda, grandão? Quanto tempo? Tiny Dancer. Passa pra cá. Opa, e aí? Vai pra onde? Pra casa. Sério? Chegamos agora? E aí? Vai um gole? Não, valeu. Não? Tá de luto, por acaso? Só tô pegando um atalho, só isso, pessoal. Atalho. Vamos lá, sai daí. Legal. Gostei do isqueiro. Sente a falta deles, né? Acha que mataram um pouco? O quê? Não? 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 Não. É o quê, então? Você curte uns inumanos? Qual é, pessoal?
idiotas simpatizantes. Parem! Tá tudo bem com você? O isqueirinho tem uma namorada. Zack, olha a mochila dela. Qual é? O que vocês têm na cabeça? Eu só quero ir pra casa, tá bom, cara? O que tá fazendo? Meu irmãozinho tava lá no dia A. Ele escreveu uma história idiota sobre o Capitão América. Não foi culpa do Cap! É tudo culpa deles. Ele ficou roxo e esquisito. E aí levaram ele embora! Vai com calma. Zack, chega, agora, cara. Agora ele tá morto! Para! Ele tá morto! Eu disse, para! Sai fora. Ela é um deles. Não deixe ele encostar. Anda, vamos. Cara, você tá legal? Anda, vamos embora. Não encosta em mim. O quê? Você tem evidência, não é? O que eu faço com isso? Do que você tá falando? Por favor, eu só quero ir embora. Ei! Tenho que ir. Se eles me pegarem, é a minha foto que vai parar nessa parede. Droga, eles estão por toda parte. Será que eu consigo ir pra casa? Eles sabem quem eu sou? Pegadas encontradas próximas à estátua do Hulk. Investigue. Entendido? Isso aí. Sua amiga precisa de ajuda. Vai! Aquela é a minha saída.
guardas demais na frente. Pegadas encontradas próximas à estátua do Hulk. Investigue. Entendido. Isso aí. Sua amiga precisa de ajuda. Vai! Aquela é a minha saída. Guardas demais na frente. Idiota, idiota! Espero que eles não saibam nadar. Movimento detectado no quadrante norte. Oh, eca! Lagartos do esgoto, lá vou eu. Esse lado é muito eca. Um drone detectou o movimento nos escombros. Então vá até lá, agora. Já já vão me encontrar. Óculos.
Esse lado é muito eca. Já vão me encontrar. Ah, não. Eles estão conseguindo passar. Me informem assim que agora. Não, esse lado é muito eca. Um drone detectou o movimento nos escombros. Então vá pra lá, agora. Já vão me encontrar. Preparando descida. Eles estão conseguindo passar. Eu não achei que ia terminar o dia empurrando lixeiras. A IEM colocou humanos atrás de mim também, que se teleportam. Parece seguro. Thank you.
pode ser infiltrada. Mas é nossa responsabilidade. Ah, bom. Você acordou. Me desculpe. Os sintoides só seguiram os protocolos de segurança. Roubar informações privadas é um crime muito grave. Mônica, deixe ela se recuperar. Aí, o que tá rolando? Vocês estão me levando pra onde? Para um local seguro. Me desculpe. Sei que não me pareço muito com meu modelo holográfico. Mas funciona bem com os acionistas. Doutor Tarleton? Encarne osso. Por que hackeou nossos servidores? Nem vem, eu não roubei nada. Então o que estava procurando? A cura, talvez? Kamala, a AIM só pretende nos libertar do comando dos poderosos. Nós já sabemos que poder ilimitado é perigoso, é letal. O dia A foi um exemplo perfeito. Você tem sorte de estar viva. Mas podemos corrigir os erros deles com tecnologia. Você pode ter sua vida normal de volta. Ai, eu só adivinhei uma senha, tá? Eu não achei que ia rolar de entrar mesmo. Está claramente violenta. A infecção deve estar piorando. Quê? Eu não queria machucar ninguém. Claro que não. Mas o que acontece quando você perder o controle de novo? O que acontecerá quando você machucar alguém que ama? Até os Avengers sofreram por serem arrogantes. Aí, você tava lá. Tipo, quando o Cap morreu. Tava lá? Sim. Por sorte, a Mônica me achou na cabine de comando. A fórmula regenerativa dela salvou minha vida. Vamos, Kamala. O que acha? Sim? Deixe a AIM ajudar você. Eu me viro sozinha. Droga, George! Peguem a garota agora! Muito bem, Kamala. Você se assumiu como uma inumana. Ai, idiota. No que você estava pensando, hein? Entrar pra resistência, virar uma heroína? Não posso ir pra casa. A Mi, a Bu vão ser punidos por me esconderem. Utah. A antiga base da SHIELD. A resistência vai saber o que fazer. Você foi vítima como uma inumana ilegal. Renda-se agora e não será ferida. Agora! Não tem onde se esconder. Eu tenho que sair da cidade.
Aquele cara tá me ajudando? Eu não vou ficar aqui pra descobrir. Isso! Acho que eu vou ter que lutar pra sair da cidade. Beleza? Vamos nessa. Você quer ver poderes? Então lá vai. Entregou. Isso são granadas? Vamos lá. Você só tem isso? Vai, Nakia, me ajuda aí. Diz que eu fui pro retiro com você. Tchau, Jersey. Indivíduo 1102. Ela pode se clonar quase perfeitamente, com exceção de uma leve variação de cor nos olhos. As células se dividem ao meio, criando dois indivíduos distintos. Ah, é como se fosse uma planária, só que humana. Exatamente. E ela pode manter as memórias da original. 0925 pode criar rajadas de energia poderosas. E temos pelo menos meia dúzia com habilidades de fogo. Estamos construindo um arsenal. Poder programável sob nosso controle. Chega de heróis, chega de erros. Está na hora da próxima dose. Mas eu estou bem. Você ficou em coma por 6 meses. Antes você não conseguia segurar sua tosse. Mais algumas doses da minha fórmula regenerativa e seu tratamento estará completo. Eles ainda acendem velas na base daquela estátua. Não fosse o martelo, já teria destruído aquela coisa. Deixa ela lá.
Por que fazer o público pensar que você se preocupa com os Avengers? Deixe que meu pessoal cuide disso. Temos que lançar os adaptoides. Você está certa. Essa versão pode ser um pouco mais... potente. Já está estável? Quase. Isso é incrível! Você ligou para Yusuf Khan. Deixe seu recado e eu retornarei a ligação. Oi, Abu. Então, eu segui o seu conselho. Eu tô com a Nakia e o pessoal no retiro. Você acredita que não tem sinal de celular aqui? Eu tive que andar até esse orelhão para poder te ligar. Enfim, você tava certo, tá muito divertido. Chego no domingo. Eu vou me comportar. Te amo mais. Todas as teorias da conspiração online apontam para esse Canyon como a base da resistência. Eles são a minha única chance. Já tá escurecendo. A última coisa que eu quero é ficar presa nesse canyon à noite.